Você é aluno do terceiro ano que está cursando a matéria de semiologia. Você sabe fazer uma boa ausculta cardíaca no cão? Se você parar para pensar, o tórax dele é mais cônico, não é igual ao nosso reto, você consegue dividir de lado direito e lado esquerdo. Se do lado esquerdo é o lado que a gente começa a ler, escreva na sua cabeça a palavra punch. Lado esquerdo você vai auscultar a válvula pulmonar, a aórtica e mitral. O T ficou pro lado direito, é onde você vai auscultar a tricúspide. Dessa forma fica mais fácil para você saber o que você ausculta em cada lado. Escreve terceirão aqui nos comentários que eu quero saber quantas pessoas tem e com isso produzir conteúdos que vão facilitar a sua vida e passar pelo terceirão.